você vier me perguntar por onde andei no tempo em que você sonhava, de olhos abertos lhe direi: amigo, eu me desesperava. Sei que assim falando pensas que esse desespero é moda em 73, mas ando mesmo descontente, desesperadamente. Tenho 25 anos de sonho e de sangue, e de América do Sul, por força deste destino, tango argentino, que vai bem melhor que eu gosto. Sei que assim falando, pensando, que esse desespero é moda em 73.